O quê? Tô tentando fazer o grande vídeo de novo, Paulo. Ah, já? É, não, porque não fez o... Quem é que tá a falar? Daniel, eu não quero sentir os homens. Não acredito, meu filho, a primeira corrida toda. Hã? Daniel, vais fazer um private snap para tu gravarmos? Vais fazer um private snap para tu gravarmos? Start.